Pouso. Boa. Vamos pra aqui. Olha, tem calma, olha a calma. Se quiseres, se quiseres eu vou aí, só tens de ser. Para frente. Deixa eu fazer, deixa eu fazer. Tem calma. Olha, mas é sempre para a calma. Mete-o para cima do campo. Devagarinho. Se fosse o meu, já tinha partido atrás daquela merda. Está bem, está bem.